colocaram essa minha volta para o Brasil como um grande desafio, né? Porque o Joinville ainda não conquistou essa competição, esse é um sonho do, da cidade, do clube. E eu espero aí conseguir alcançar esse objetivo aí, a minha quinta liga e a primeira do Joinville. E espero que a gente seja feliz aí no final aí e vou me doar o máximo para que isso possa ocorrer. Exatamente, a competição tá bastante regular, assim, né? O último colocado tá dando trabalho pros primeiros, então a gente tem que estar sempre muito focado aí, porque pra gente não correr esse risco, né, de tá saindo fora antes do esperado, do programado, né? É como uma decisão, né? Porque onde existe uma vantagem, a gente quer ter essa vantagem aí para a fase decisiva e a gente vai se doar ao máximo, vai... Claro que respeitando a equipe do Marreco, a gente sabe que a gente tem totais condições de vencer o jogo também. Aí galera, nessa sexta-feira, às 21 horas, tem Marreco e Joinville no canal Esporte TV. Fique ligado aí e rumo à liderança. Joinville, bora!